Bonjour, Yaya. Bonjour. Como é o nome? Rasna. E a casa de quando é? Na casa de Tua. Casa de Tua. É o nome da cidade que é? Muluba. Congolês? Sim, Muluba. Então, e a casa de quando é o Muluba da Nani? Olha, o Muluba está botando um bujo. É bom congolês? Ah, eu botando um netinho. Ah, quando é um bujo, mas é da Pei, da província. É da Pei. Pei, banana. E a Baluba. É bom que? Bonjour, Yaya. Bonjour. Como é o nome? Rasna. E a casa de quando é? Na casa de Tua. Casa de Tua. É o nome da cidade que é? Muluba. Congolês? Sim, Muluba. Então, e a casa de quando é o Muluba da Nani? Olha, o Muluba está botando um bujo. É bom congolês? Ah, eu botando um netinho. Ah, quando é um bujo, mas é da Pei, da província. É da Pei. Pei, banana. E a Baluba. É bom que? Bonjour, Yaya. Bonjour. Como é o nome? Rasna. E a casa de quando é? Na casa de Tua. Casa de Tua. É o nome da cidade que é? Muluba. Congolês? Sim, Muluba. Então, e a casa de quando é o Muluba da Nani? Olha, o Muluba está botando um bujo. É bom congolês? Ah, eu botando um netinho. Ah, quando é um bujo, mas é da Pei, da província. É da Pei. Pei, banana. E a Baluba. É bom que? Bonjour, Yaya. Bonjour. Como é o nome? Rasna. E a casa de quando é? Na casa de Tua. Casa de Tua. É o nome da cidade que é? Muluba. Congolês? Sim, Muluba. Então, e a casa de quando é o Muluba da Nani? Olha, o Muluba está botando um bujo. É bom congolês? Ah, eu botando um netinho. Ah, quando é um bujo, mas é da Pei, da província. É da Pei. Pei, banana. E a Baluba. É bom que? É da Upeba, congolês. Eu não gosto, é da minha.